Batata assada com bacon. Frite a quantidade de bacon que desejar até ficarem crocantes e reserve. Para duas batatas, misture 2 colheres de sopa de manteiga com sal, 1 alho triturado e páprica picante a gosto e reserve. Corte a batata em rodelas sem perder o formato da batata. Coloque em cima de um papel alumínio e arrume as batatas para que elas fiquem um pouco à mostra. Passe bastante manteiga temperada por cima das batatas, adicione o bacon e embrulhe como um pacotinho. Leve para assar em forno pré-aquecido a 220 graus por 15 minutos. Retire do forno e verifique se estão macias. Adicione parmesão, mussarela ou requeijão e leve novamente ao forno, com o alumínio aberto para gratinar. Finalize com cebolinha picada e aproveite!